Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo Beltrame, sou consultor técnico de panificação e confeitaria. Hoje eu estou aqui na revista Padaria 2000 para fazer uma linha de pães muito bacana. Acabei de chegar da Espanha com muita coisa legal. Espero que vocês gostem dessa apresentação. Nosso pão que eu vou fazer aqui agora é um pão de canela com mel. É uma receita bem gostosa, é um pão bem macio. Eu vou fazer uma decoração muito bacana nesse pão. Maravilha! Essa receita é uma receita simples, fácil. Vou praticamente colocar todos os ingredientes na macieira ou na batedeira, vai depender do tamanho da massa que você for trabalhar, e vou trabalhar essa massa até chegar num ponto aí próximo ao ponto de véu. Bom, colocar a farinha, fermento, sal, canela, mel, margarina, leite, e vou dar ponto com água agora. Maravilha, pessoal. Essa massa aqui de canela, eu vou fazer ela, eu vou deixar ela um pouco mais dura, mais consistente. Tá faltando água aqui ainda, mas eu vou tirar um pedaço, tá? Pra gente fazer a nossa decoração, tá? Então tem que tirar um pouco mais consistente, mais firme, e o resto da massa eu volto ela ali e continuo dando ponto com água para deixar a massa um pouquinho mais mole. Mas um pedacinho dela eu tenho que deixar ela bem dura, bem consistente. Beleza, pessoal, já estou com as duas massas aqui na mesa, uma está bem mais mole, tá? E a outra um pedacinho aqui bem mais consistente. Essa aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou espalhar um pouquinho de farinha na mesa, tá? Vou abrir ela e vou levar para congelar esse pedacinho aqui, ó, tá? Que eu vou fazer a nossa decoração em cima dos pães depois aí, tá? Uma espessura de uns 3 milímetros, mais ou menos. Tá? Ó. E vou levar para congelar isso aqui. Beleza, pessoal? O que, que eu vou fazer agora? Vou cortar a nossa massa. Tá? E vou deixar ela descansar. Né? Vou bolear ela aqui, né? Vou deixar descansar em uns 15 minutos para depois a gente modelar os nossos pães aqui, tá? Vou bolear ele aqui agora, né? Mais ou menos aqui, gente, ó, umas 150 gramas cada bola é o suficiente. Mas você pode também fazer o tamanho que você queira trabalhar, tá? Pode fazer menorzinha, maior, tá? E você que vai determinar aí o tamanho que você queira trabalhar. E de repente você pode fazer algumas pequenininhas, né? De repente o cliente quer levar duas, três unidades, você pode fazer um pouquinho menor, tá? Então eu vou deixar descansar isso aqui agora, uns 10, 15 minutos aí, daqui a pouco eu volto a modelar ela aqui. Beleza, pessoal, já passou aí 15 minutos aqui, o que, que eu vou fazer? Vou enrolar eles aqui agora, tá? Como se fosse uma mini baguete, um pãozinho mesmo, só enrolar, nada demais, ok? Fazer isso em todos, né? Beleza, pessoal, ó, no meio do pãozinho, eu vou apertar ele, tá? Quase separar ele, sempre deixando o feixe da massa para baixo, tá? Então eu faço isso e faço no outro aqui, ó.
Ok? Aí eu jogo um sobre o outro aqui, ó. Tá? E vou arrumar ele. Dessa forma aqui, tá? Lembrando que eu vou decorar esse pão ainda depois, tá? Pessoal, maravilha. O que, que eu vou fazer aqui agora? Vou colocar esse pão aqui para crescer, tá? E depois eu vou colocar aí a decoração aqui, tá? Então eu estou só acertando ele aqui, deixando ele bem bacaninha. Tá? E eu vou colocar ele para crescer agora, até dobrar de volume, para eu poder colocar a decoração em cima desse pão aqui. Beleza, pessoal, ó, minha massinha que eu coloquei para congelar aqui, não precisa esperar ela endurecer totalmente não, mas ela está bem consistente, bem geladinha. Eu estou com um cortador de flor, tá? Eu vou cortar. Você pode cortar com qualquer tipo de cortador, tá? Nesse caso aqui eu estou usando um de flor, ok? Fica bem bonito depois. Vou passar ele na água, tá, ó. E aqui eu tenho chia. Passo ele na chia, ok? Coloco de novo aqui a nossa decoração, tá? Beleza, pessoal, tá aqui o nosso pão de canela, vou fazer uma decoraçãozinha em cima deles, tá? Farinha, tá? Nas laterais aqui, né? Tá no meio, eu vou colocar a nossa decoração. Pode fazer uns cortinhos. Fica muito bonito esse pão aqui, tá, gente? Vou com estêncil. Ok? Vou levar ao forno agora, temperatura 180 graus, mais ou menos uns 25 minutos de forno. Maravilha, pessoal. Olha como é que ficou o nosso pão de canela aqui. Fica uma apresentação bonita. Essa é a proposta. Bem diferente, tá? Um aroma muito gostoso desse pão aqui. Espero que vocês gostem dessa apresentação, tá? E para maiores informações, entre no site da revista www.padaria2000.com.br.